Meninos e meninos, boa tarde. Eu sou a Anitta Uma. Hoje eu vim me representar para vocês essa toalhinha aqui, ó, uma toalhinha de mão. Ela tem 47 centímetros de comprimento e tem 28 de largura. Então, ela é bordada, ó, no ponto vagonite, né? É o tradicional, mas é a toalhinha de mão. E aqui a toalhinha de boca, ó. Aqui tá ensinando como é que vocês faz, né? O começo ali onde entra as duas linhas é de 7 em 7 pontos e eu finalizei ela, ó. Então eu vim trazer para vocês fazerem aí na casa de vocês, para vocês fazer para os teus filhos, para os filhos levar para a escola, para você ir no médico, para você ir no mercado, seu filho carregar no carro, a senhora mesmo carregar no carro também. É uma toalhinha boa para vocês limpar a mão, limpar o rosto, limpar o suor. É uma toalhinha muito boa e delicada. Ela é feita no bordado no ponto vagonite, com linha, né? O desenho é esse modelo aqui, ficou muito bonito o modelo. Se vocês gostou do vídeo, dá um like para mim, inscreva no canal, compartilha com amigo e amiga. E muito obrigado. Deus abençoe a todo. Um beijo no coração de cada um. Obrigada.